a oração curativa. A reunião da noite de 11 de novembro de 1954 trouxe-nos confortadora visita do espírito de Padre Eustáquio. Sacerdote extremamente consagrado ao bem, nosso amigo residiu por alguns anos em Belo Horizonte, onde, através de seu nobre coração e sua mediunidade curadora, inúmeros sofredores encontraram alívio. Sempre rodeado por verdadeira multidão de infelizes, Padre Eustáquio foi o apóstolo das curas, das quais se ocupara largamente os orais de todo o nosso país. E continuando, além do túmulo, o seu ministério sublime, conforme a observação dos médios declara evidente do nosso grupo, compareceu às nossas preces, acompanhado por uma pequena multidão de espíritos conturbados e infelizes que lhe pediam socorro. O prezado visitante senhoreou as faculdades psicofônicas do médium, com todas as características de sua personalidade, inclusive a mímica oratória e a voz que lhe eram peculiares quando encarnado. Sua locução, de grande beleza para nós, em vista da simplicidade em que foi vazada, é portadora de expressivos apontamentos como respeito à oração. Seus amigos, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo permaneça em nossos corações, conduzindo a nossa vontade para a luz que o Evangelho nos oferece. Fui padre católico romano, naturalmente limitado às concepções do meu ambiente, mas não tanto que não pudesse compreender todos os homens como tutelados de nosso Senhor. A morte do corpo veio dilatar os horizontes de meu entendimento e agora vejo com mais clareza a necessidade de um esforço conjunto de todas as nossas escolas de interpretação do Evangelho no sentido de nos confraternizarmos com mais fervor, com mais sinceridade, à frente do eterno amigo de nossos destinos. Com esse espírito de novo discernimento, visito vosso núcleo de ação espiritual e evangelizante, tomando por lembrança de nossa presença o tema da oração como poder curativo, a fim de situarmos a nossa fé num plano cada vez mais elevado. O mundo permanece coberto de males de toda sorte. Há epidemias de ódio, de desequilíbrio, de perversidade, de ignorância, como em outro tempo a Terra conheceu as epidemias de peste bubônica, de febre amarela. Em toda parte vimos enfermidades, aflições
descontentamentos, desarmonias. Tudo é doença do corpo e da alma. Tudo é ausência da luz divina. Tudo representa fuga do Espírito do Senhor. E nós sabemos que todos temos à nossa disposição a prece como força de restabelecimento de nossa harmonia diante dos desígnios soberanos do céu. Precisamos orientar as nossas atividades no sentido de adaptar o nosso espírito à confiança e à submissão à vontade divina, acalmando nossa alma, sossegando nossos impulsos e, em seguida, elevar o nosso pensamento ao manancial de todas as bênçãos, colocando a nossa vida em ligação com a vida infinita. Sabemos hoje que outras vibrações focam o pensamento, paciência, além do ultravioleta do infravermelho. À medida que a inteligência terrestre se desenvolve no esclarecimento necessário, compreende o homem com mais força que toda a matéria é condensação de energia. Disse o Senhor: vós sois a luz do mundo. E hoje, a definição científica vigente no mundo revela o próprio corpo denso do espírito encarnado como sendo um conjunto de forças atômicas, libertando microcósmicas explosões de luz. A luz está em toda parte. E hoje, nós sabemos que há um fluxo divino da força do amor infinito em frequência muitíssimo elevada, em comprimento de onda ultra curta, que pode ser transmitida de espírito a espírito, e essa força é assimilável através da oração. Cada aprendiz do Evangelho necessita afeiçoar-se ao culto da prece no seu próprio mundo íntimo, valorizando a oportunidade que lhe é concedida de aproximação do divino manancial das forças infinitas. Para isso, porém, é indispensável que a mente e o coração da criatura estejam em sintonia com o amor verdadeiro que domina todos os ângulos do universo. A lei do amor é tão matemática como a lei da caridade. Mentalizemos a eletricidade, por exemplo, ante o serviço da iluminação desta sala. Caso apareça qualquer hiato na energia, ninguém se lembra de acusar a usina como se a eletricidade deixasse de existir. Naturalmente, lembrarmos-nos de que há um defeito na lâmpada ou na tomada de força.
o amor de nosso Senhor Jesus Cristo está fluindo para todos os corações, porque esse amor é o amor de Deus Todo-Poderoso. É imprescindível, no entanto, que a lâmpada de nossa alma esteja em condições de receber esse fluxo divino para engrandecimento de nossas experiências. O fio e o vidro na lâmpada são apetrechos de manifestação da luz. A eletricidade, porém, é invisível. Assim também nós vemos o amor de Deus em nossas vidas, por intermédio do grande mediador, nosso Senhor Jesus Cristo, em forma de alegria, de paz, de saúde, de concórdia, de progresso, de felicidade. Mas, acima de todas essas manifestações sensíveis, a nossa capacidade de apreciação está o invisível manancial do infinito amor e da infinita sabedoria. Imaginemos também, nesta casa, o santo às imagens mais simples, o serviço da água que beneficia a nossa permanência dentro dela. Naturalmente, as fontes são vivas, alimentadas por vivos poderes da criação. Mas, para que essa água chegue até o recinto das nossas necessidades, não dispensamos a instalação. Os canos devem estar bem dispostos e limpos. Assim sendo, é necessário que todas as atitudes em desacordo com a lei do amor sejam extirpadas de nossa vida para que o fluxo divino do poder infinito se escoe através de nossas humildes recursos. O canal da nossa mente e do nosso coração deve estar desimpedido de todas as formações de sentimentos que não se harmonizam com o ensinamento de nosso Senhor. Atingindo essa fase de separação, é possível usar a oração como poder curativo, como elemento de reajuste para nós e para os outros, para os que se encontram perto de nós e para os que se encontram longe de nós. Ninguém pode calcular na Terra a extensão dos recursos de uma prece nascida do coração humilde e sincero à frente do Senhor. Naturalmente, e as sulfas e os sais, as vitaminas e a radioatividade são elementos que a providência divina colocou em serviço dos homens na Terra. É também compreensível que o médico seja indispensável muitas vezes à cabeceira dos doentes, porque em muitas situações o enfermo precisa do médico e o médico precisa do enfermo. A lei da cooperação encontra-se na base de todas as edificações evangélicas. Mas nós podemos usar esses recursos que se encontram em nós mesmos, ligando o fio de nossa fé à usina poderosa do amor infinito e do infinito bem, e estejamos convencidos de que as fontes vivas do amor eterno derramar-se-ão através de nossas mãos, de nossos pensamentos e das nossas palavras
toda vez que nos dirigirmos a elas com o coração tocado de confiança. Assim como a lâmpada que te fecha os feitios e que te fecha as capacidades. Cada criatura tem a sua capacidade apropriada. Uns recebem menos força, outros recebem mais força. Assim sendo, conduzamos nossa boa vontade aos companheiros que sofrem e às nossas próprias necessidades orgânicas da alma e do corpo. É necessário compreender que a oração opera uma verdadeira transfusão de sangue espiritual no levantamento das nossas energias. Se nos sentimos fracos, peçamos o auxílio de um companheiro, de mais dois companheiros, de mais três companheiros, de mais quatro irmãos, porque as forças reunidas multiplicam as forças e há mais possibilidade para a eclosão do auxílio divino, que como a eletricidade e como a fonte estão simplesmente esperando que a nossa capacidade de transmissão e de sintonia se elevem em nosso próprio favor. Mentalizemos o órgão enfermo, a pessoa necessitada, a situação difícil, como campos em que o amor divino vai se manifestar, e ofereçamos nosso coração, nossas mãos, que são as antenas do progresso, escultoras da prosperidade que nos felicita o caminho. E então veremos fluir através de nós os mananciais da vida eterna, porque o Pai todo compassivo e Jesus, nosso Senhor, nunca estão embrovecidos de misericórdia e de bondade. A indigência é sempre nossa. Muitos dizem, não posso ajudar porque não tenho fé. Não posso ser útil porque não sou bom. Mas se nós já tivéssemos fé, e se nós fôssemos bons, estaríamos em outras condições. Nós estamos aprendendo, meus irmãos. Nós somos discípulos da vida infinita. E como aprendizes, precisamos exercitar. Vamos conduzir a nossa boa vontade. O Senhor comparou a nossa fé neste mundo ao grão de mostarda. Não temos ainda a árvore da fé, mas temos o grão de mostarda. Temos a micalha de nossa confiança e o Senhor aumenta essa micalha como opera o milagre do crescimento da árvore. Para isto, porém, é preciso que nos disponhamos a fazer de nossa vida um canal de manifestação da divina vontade. Todos temos provas, todos temos problemas, dificuldades, aflições, impedimentos, inibições, enfermidades, limitações, mas dia a dia, colocando nossa alma à disposição dessa luz divina
que flui do centro do universo para todos os recantos em que a vida se manifesta. Então estejamos confiantes de que não nos faltará desenvolvimento, crescimento, elevação, santificação. Trabalhemos assim pela oração curativa. A vossa Assembleia de Socorro aos Espíritos Sofredores, aos nossos irmãos transvirados na sonda, é uma exaltação da prece curativa. Porque trazeis a este ambiente a vossa boa vontade, aquilo que possuíste melhor, e contais simplesmente com o divino poder, já que nós de nós mesmos nada possuímos ainda de bom, senão a migalha da nossa confiança e da nossa boa vontade. Vamos estender esse serviço. Vamos trabalhar. E que nosso Senhor Jesus Cristo nos abençoe. É o desejo do vosso humilde irmão Eustáquio.